Eu quero lembrar você, pecuarista, você, investidor, que hoje, às 8h30 da noite, o Canal do Boi transmite um importante evento. É o primeiro leilão de produção agropecuária Armelim. Daqui a pouquinho nós teremos uma entrevista, mas agora você confere um pouquinho das ofertas na reportagem de Daniel de Paula. Dia 16 de agosto, está chegando a hora, primeiro leilão de produção agropecuária Armelim. E o digno representante da empresa está aqui do meu lado, Rui Armelim, cuja família já praticamente 4 décadas, desde a década de 70, selecionando, produzindo Nelore para ganhar no campo aquilo que a pecuária tem que devolver para qualquer agropecuarista. E nesse leilão nós vamos ter um portfólio completo. Aliás, o Rui vai colocar nesse leilão também uma estreia praticamente em vendas, que é o Cenepol Red Beef, que ele seleciona desde que adotou essa raça também para promover o cruzamento industrial na cidade de Campo Grande, mas com lotes espalhados ali por aquele Bolsão no Mato Grosso do Sul. Mas vamos falar um pouquinho sobre esse leilão que a Leilosul está capitaneando e que o Canal do Boi vai mostrar então no dia 16, uma quarta-feira à noite. É um leilão bem construído, né, Rui? Com certeza, Daniel. A gente vem desenvolvendo um trabalho, a família, faz bastante tempo. E a gente costuma dizer que dar a cara a tapa é sempre muito difícil. Então você começar e já ter a pretensão ou a ousadia, né, de fazer um leilão chamado de produção. Mas a motivação, apesar do mercado, né, que é um aspecto fundamental, que eu acho que é a maior crise da história da pecuária, mas está programado, está previsto, a gente tem o gado preparado. E a ideia é juntar um pouquinho de tudo que a gente tem para mostrar. Chama-se primeiro, porque como todo mundo, acho que tem a intenção de permanecer, né? E o motivo de dar a cara a tapa, tanto pelo preço, né, que estamos num momento extremamente difícil, que é acho que é um momento histórico para o comprador, porque difícil avaliar alguma coisa no Brasil, mas acho pouco provável que a gente tenha uma época tão fácil, tão cômoda para o comprador como essa, porque a perspectiva é que o mercado vai reagir e não tenha dúvida. Mas falando o que interessa, vamos ofertar de todos Nelore, que é um mercado que a gente tem há muitos anos, que começou com meu pai, né, que a gente vem selecionando, aprimorando cada vez mais. Vamos ter novilhas, vamos ter vacas solteiras, vacas paridas, vacas prenhas, Nelore. E como você bem disse, no caso específico do Cenepol, realmente é uma estreia. Fomos convidados para alguns leilões, preferi aguardar. E vamos vender a nossa produção, machos e fêmeas, todos a pasto, diga-se de passagem, né? E estamos numa época das piores possíveis em termos de qualidade de pastagem. Então, mais um desafio para a gente, né? Preparar um gado para uma época tão excepcional como essa, a época do ano. E vamos tentar fazer a melhor venda possível. O Rui é um cara bastante criterioso na seleção. E o Cenepol, eu vi o Rui começar na raça buscando genética qualificada. Por isso, hoje ele vem de uma produção que vem dessa base genética e que pode aceitar esse desafio que você está falando aí. O cruzamento industrial pronto aí na Iterose, pronto no leilão, né? Perfeito, Daniel, muito bem lembrado. E eu sempre, pelas passagens que a gente teve pela pecuária, eu sempre disse que a coisa mais importante para o pecuarista, junto com a rentabilidade, é você ter a qualidade e da maneira mais rápida possível. Então, a gente é fã, é desnecessário falar isso, do Cenepol. Esses animais que nós vamos pôr são todos frutos de inseminação. Todos os touros, a genética é money e melhorador, que são touros usados inclusive em gado PO, touros mais do que testados, e a intenção da gente é justamente levar primeiro o que a gente tem de melhor e segundo, dar mais uma demonstração ao mercado, como cenepolista, que é uma raça que veio para ficar, é uma raça que só agrega e que o produto é de primeiríssima qualidade. É um prato cheio para quem quer, eu repito, resultados em pecuária com esse primeiro leilão, que é virtual, de produção da agropecuária Armelim, que vai ser um grande evento, vai ser, não tenho dúvida nenhuma. E você falou bem lá no começo, é o primeiro de muitos.
Se Deus quiser. A nossa intenção sempre foi, né? Eu tenho histórico de família, de pecuária, então estamos há 50 anos envolvidos no negócio e não temos nenhuma intenção de sair. E sempre é importante salientar que trata-se também de um trabalho que não é meu. É um trabalho de equipe, é um trabalho da família, que a gente vem desenvolvendo ao longo de um tempo, mas o importante é que tem uma equipe por trás da gente. Dia 16, então, a partir de 8h30 da noite, primeiro leilão de produção agropecuária Armelim, pacote completo de Nelore e também bezerros e bezerras Senepol Red Beef para você de todo o Brasil, com a transmissão do Canal do Boi. Daniel de Paula para o SBA. As ofertas são de primeiríssima qualidade, você não pode perder. É hoje, às 8h30 da noite, com transmissão aqui pelo Canal do Boi. E para falar mais sobre as ofertas, estou aqui recebendo o leiloeiro que vai fazer a transmissão desse importante evento, Éder Benite, que já está por aqui juntamente com o Rui Armelim. É um prazer ter vocês aqui na nossa manhã no Bom Dia Produtor. Bom dia, Antônio. Bom dia, amigos de todo o Brasil. Bom dia, Rui. Bom dia, Catatal. Bom dia, Antônio. Vamos falar um pouquinho. Eu acho que é interessante as pessoas saberem um pouquinho do trabalho da sua propriedade, da sua conduta nas propriedades. E é interessante as pessoas saberem um pouquinho mais do que será ofertado, que tipo de animal, que categoria será disponibilizada. E é interessante isso. Nós vimos ali, vamos começar um pouquinho falando dos touros. Queria que você realmente explanasse para as pessoas que estão nos assistindo, acompanhando no programa Bom Dia, um pouquinho dos touros. Depois nós vamos adentrar, evidente, na nossa prosa a respeito das vacas paridas, novilhas, enfim, tem um trabalho importante da sua propriedade. Bom, eu primeiro preciso agradecer a vocês, né, especificamente a vocês aqui, o Canal do Boi dando essa oportunidade para a gente poder mostrar o nosso trabalho. Uhum. Na realidade é um trabalho de equipe, de família, que a gente vem há muitos anos desenvolvendo e agora resolvemos aparecer um pouco mais. A gente está com um plantel, graças a Deus, bem desenvolvido. E o trabalho de genética consiste nisso, a gente tem que colocar no mercado, fizemos muitas vendas em casa, temos diversos compradores de basicamente mais do estado do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Dessa vez, dos touros, nós estamos vendendo touros que é a genética que a gente sempre usou. Então, especificamente no lote de venda, temos 3 touros, filhos do backup, numa vaca crioula nossa, uhum, que fez o segundo melhor colocado em Campo Grande na época das provas de ganho de peso. Depois temos filhos de Hanuman, temos 2 filhos do 1646, nós temos, só para citar, eu tenho o Litmus, que é um touro filho de Bitelo, Nazalini, que é uma genética que a gente usou bastante, do J Galera. Temos ainda o Lizu, que também é um 1646, na Turita, que é uma vaca também J Galera, tá? Esses touros estão literalmente na época de monta, que é agora que se começa, estão na faixa de 3 anos e meio, idade média. Tem um CE, falar em média de CE não é tão simples, mas 35 é um número que a gente fez, e com pesos... importante salientar que estão literalmente a pasto. Totalmente a pasto. Totalmente, né? A pasto, com 730 quilos também na média. Então, dos touros seriam mais ou menos isso. Perfeito, interessante, né? Pode deixar essa imagem desse touro. São 3 filhos do backup. O backup vai ao gabinete Z. É um trabalho interessante, nós sabemos a importância do backup. Eu recentemente estive no Acre e vi vários filhos do backup e a produção desse touro é realmente uma coisa fantástica. Aliado, evidente, a um trabalho de avaliação, de um programa de melhoramento, e nós sabemos a importância do backup. Bom, além desse do filho do backup, como você já mencionou aí, do Hanuman da Matinha. O trabalho do Luciano realmente é um trabalho muito interessante. Quer dizer, são filhos desses touros altamente provados que serão disponibilizados. Além dos touros, o Rui, eu queria que você comentasse agora também um pouquinho das vacas. Quer dizer, como você mesmo disse, o leilão é leilão de produção. Quer dizer, quando nós falamos em produção, nós estamos no ápice, no momento importante para realmente ter aí a desmama, mostrar a produção da propriedade, como vocês fazem aí. Perfeito, Catatal. As vacas, eu acho que a gente tentou, por isso o nome produção, aliar a movimentação de uma fazenda, que envolve desde o touro
os bezerros e, naturalmente, as vacas, que são as mães, e, afinal de contas, são essa genética que a gente quer estender, oferecer ao mercado. Das vacas, nós estamos com elas divididas aí algumas propriedades, mas, no total, são aproximadamente 400 vacas. 400 vacas, né? É, nós temos novilhas em ponto de cobertura, em touro. Temos vacas prenhas. Temos vacas, importante salientar também, que a gente tem uma origem de Presidente Prudente, então começamos com gado mocho. E o gado mocho, por ser um muzigoto, até hoje nós temos, apesar de estar firme no padrão, mas ainda temos muita vaca mocha, eu particularmente gosto muito. Então, para quem prefere, nós estamos fazendo lotes específicos de vacas mochas e lotes específicos de vaca padrão. Tá? Nessas vacas nós temos vacas prenhas, e temos vacas prontas para ir até F. Até temos acompanhamento, importante sempre falar isso também, zootécnico e veterinário. Então, se o eventual interessado, comprador, quiser alguma sugestão, como a gente está explicando, em termos de genética, eu não sou nem veterinário, zootecnista, mas a gente sempre primou para não economizar na hora da inseminação. E essas vacas, então, usamos a melhor genética que o mercado pode oferecer. E essas vacas todas, é fundamental colocar isso, são filhas, apesar de serem cara limpa, uhum, são filhas desses touros que a gente vem desenvolvendo há mais de 10 anos. Olha, né? Só que trabalho, e uma seleção nossa também, que vem de 50 anos de história do Nelore e agora um pouquinho no Senepol. É interessante isso aí. Porque são, eu quero fazer salientar bastante, porque as vacas estão, algumas de uns lotes, paridas de meio sangue Senepol. E a gente observa que a vacada vem com a bezerrada prontinha para desmamar. A bezerrada madura ao pé da vacada, e isso realmente dá esta condição para quem realmente quer fazer um bom negócio. Além dessa vacada parida, como você mencionou, nós vamos ofertar hoje novilhas para serem trabalhadas nessa estação de monta. Quer dizer, começou a chover, né? Choveu ontem, está chovendo, o tempo está fechado, setembro está aí, primavera começando, primavera começa a estação de monta. Enfim, é um trabalho que todos querem, e o trabalho de vocês, o seu trabalho, será disponibilizado hoje através do canal do Boi Mostra e sintetiza tudo aquilo que realmente as pessoas querem numa pecuária com eficiência, com trabalho e com muita luta, não é isso? Perfeito. Mais uma vez, exatamente isso, Catatal. Você focou bem, e sempre é importante também lembrar que, na realidade, trata-se de um trabalho de família, né? Que a gente vem desenvolvendo há muito tempo, veio do meu pai comigo, hoje tem a família que nos apoia, que acompanha o serviço. E com certeza, eu sou muito otimista, acho que o mercado hoje está altamente promissor, acho que tenho dito muito isso nos últimos dias, além da inversão da curva que era descendente, passou a ser ascendente, acho que hoje está muito claro que a pecuária vai voltar a ser e ter aquela força que sempre teve. Então, acho que é o melhor momento que tem para investir agora, ainda estamos com preços modestos, e acho que é a hora que o amigo produtor e as pessoas interessadas aí em reforçar seu rebanho, está aí uma oportunidade que a gente está ofertando ao mercado. Valeu, Rui, muito obrigado pela sua participação. Antônio, obrigado a você também, né, e poder estar aqui e poder realmente mostrar para todo o Brasil o trabalho de um grande produtor rural. Esperamos que esse primeiro leilão seja o primeiro de muitos. É verdade, né? Muito obrigado, Rui. Obrigado, Catatal. Obrigado a você. Até mais.